moda, quero ouvir vocês, hein? Eu vou alterar alguns dígitos do meu RG. Quero ouvir, hein? Do SIC. Bonito. Mudar de rua, casa, imóvel e no meu automóvel, bom vidro, fumê. Um novo número telefônico e correio eletrônico, fazendo com que eu fique de uma vez por todas livre de você. Eu vou mudar o meu estilo de roupa e sapato, até a minha assinatura, rubrica em contrato. De hotel embora eu não durma, de festa, de turma, de drink, de prato. Eu penso em fazer uma plástica e usar a fantástica lente de contato. Agora sou outra pessoa com o mesmo retrato. Mudei a marca do perfume do desodorante. Não trato mais a minha pele com o mesmo hidratante. Mudei o gosto musical e por último jornal que eu era assinante. A senha do cartão de crédito, e se esse fake inédito não for o bastante, só resta do meu coração fazer um transplante. Só resta do meu coração fazer o transplante.